Olá, seres, sejam bem-vindos à experiência. Meu nome é Douglas Flamino e hoje eu vou fazer o tão pedido treino do Saitama. Bom, eu passei uma semana aproximadamente me adaptando para esse treino, né? Fazendo treinos mais leves, e por essa adaptação eu percebi que vai ser bem difícil de concluir esse treino. É bem pesado, eu não tenho todo esse condicionamento físico para fazer isso tranquilamente. Acho difícil quem tenha, mas eu acredito que será possível. Bom, tô fazendo a minha pré-refeição aqui antes da corrida. Vou mostrar para vocês aqui. Aqui, ó, uma bananinha com canela e o meu digníssimo café. Esse é o café. Nossa, coisa linda. Ah. Estamos aqui no parque já. É, já amarrei o cabelo da forma correta para correr. O Eric vai fazer aqui as gravações para mim. Claro que não vai dar para gravar 100% do processo, né? Eu queria fazer um time-lapse de eu correndo os 10 km, mas mesmo assim ia ficar muito demorado. Então ele vai gravar alguns takes para mim e eu vou gravar no Nike Run essa corrida. Então vai dar para saber que é verdade que eu corri. Mas mesmo assim vai ter gente duvidando. Céu bonito. Vamos lá, falta só 7 km. E o céu tá ficando mais bonito. E eu tempo, tô morrendo. 30. Olha só. 8 minutos. 12 segundos. Distância. 8 km. Ritmo médio. 4 minutos. E 40. E 6 segundos por quilômetro. Como é que você tá? Eu tô zoado. Mostra o celular de novo aí. Treino concluído. Tempo 40. Nossa, eu tô fervendo. 8 minutos. 12 Olha só. segundos. Distância 10, Parabéns, você conseguiu. 0, 1, Consegui a primeira parte do treino. Ritmo médio. Agora vamos lá pro resto. Minutos. Terminei. Agora falta 100 flexões. Sem abdominais e sem agachamentos. Agora eu vou fazer primeiro a parte dos abdominais, depois a flexão, depois a perna. Porque aí dá pra descansar um pouco a perna, porque tá vibrando minha perna. Vai ser bem chato fazer agachamento. Pô, esse cabelo tá massa, hein? Hidratação macho alfa. Link na descrição. Os abdominais é de boa, não dói tanto. Fadiga assim, tá ligado? Você começa a perder a força, mas não dói. Agora vai doer. Qual que é agora? Flexão. Boa sorte. Obrigado, vou precisar. Você tá gravando? Meu Deus! Eu duvido que vai ser pior os agachamentos do que foi essa sessão de flexão. Falta só
os agachamentos. Eu acho que dá aqui mesmo, é rápido. Vamos lá. Você tinha que ter trazido pelo menos uma garrafinha d'água. Bom dia. Você tá gravando aí? Eu tô. E aí, como você se sente? Mal. Não façam isso. Velho, será que meu cabelo vai cair? Cara, cansaço infinito. Minhas pernas estão vibrando. Mas eu consegui. Ele teve que sentar aqui porque ele não tá conseguindo andar direito. Então, mano, eu só gastei 670 calorias correndo 10 km. Que bagulho injusto, é tipo 4 pãozinho. Nossa. Tá engraçado ver eu sofrer. Tá bastante. É. Pra quem quer fazer o treino do Saitama, o que você recomenda? Eu recomendo fazer pelo menos... Quando você alcançar uma semana conseguindo correr 5 km todos os dias, significa que já é possível. Eu estabeleci essa meta pra mim, 5 km por dia e exatamente metade do treino do Saitama, só que durante uma semana. Esse foi meu preparo, pra chegar no dia e eu ter certeza que eu aguento o dobro. Massa. Bom, fiz o treino do Saitama e agora eu vou relatar a minha impressão sobre o treino. Eu não achei válido, não é algo que eu levaria pra vida. Eu achei muito desgastante. E não é nem um desgastante, assim, do corpo inteiro. Porque a parte do abdômen, nossa, tranquilo, sabe? Sem abdominais por dia eu faria fácil. A parte complicada pra mim do treino foi a corrida combinado com agachamentos. Então, se eu fizesse isso todos os dias, nossa, eu faleceria de dor nas pernas. Porque, olha, minhas pernas estão... Tá difícil de andar. Então, eu acho que é mais válido você fazer um treino mais dividido com relação aos músculos. Um dia pra peito, igual na academia geralmente a gente faz. Um dia pra pernas, e aí dá tempo do músculo descansar melhor. Ao meu ver, vale mais a pena você fazer um treino dividido. Um músculo por dia, ou sei lá, todos os músculos em um dia só, mas aí você passa 2 dias pra descansar bem. Se eu quisesse manter a minha vida com o treino do Saitama, eu ia fazer ele pelo menos uma vez a cada 3 dias. Aí eu acho que poderia ter um benefício melhor. Abdominal e flexão eu conseguiria fazer. Ia ser difícil, tá doendo um pouco o peito, não tá doendo tanto, mas seria possível. Agora a parte das pernas não seria possível. Eu não conseguiria nem correr 10 km, nem repetir sem agachamentos, mesmo se fosse só um dos dois. Então essas foram as minhas impressões dos treinos do Saitama. Meu cabelo não caiu. Se você gostou desse vídeo, deixa um likezinho aqui, porque eu mereço, viu? Sofri pra caramba, passei mal. Na hora que eu levantei lá, dei até uma apagada. Ficou tudo preto assim de repente. Espero vocês na próxima experiência. Eu tô morrendo. Agora eu preciso de água. Vamos. Nossa, minha pressão caiu, velho. Agora eu preciso de água. Vamos. Minha pressão caiu. Caí de joelho nas pedras. Machuquei minha mão. Eu acho que eu levantei muito rápido. Vou levantar devagarzinho agora. Eu tô passando mal, então a gente veio tomar um cafezinho. Olha que coisa bonita. Ai, olha que cafezinho maravilhoso. Olha o que o Eric tá fazendo ali. Que é isso, cara? Parece uma experiência. Ah, isso daqui vai fazer eu parar de passar mal.
Hehehehe.